Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, seja bem-vindo ao canal do Darkness. E hoje eu venho trazer um vídeo novo, é, falando sobre o evento do Godzilla aí. Não queria fazer vídeo sobre, né? Porque foi muito decepcionante para mim. Mas eu vou falar um pouquinho aí com vocês. Quero saber a opinião de vocês eu vou expressar a minha também. É, como todos já sabem, chegou aí o evento do Godzilla aí no jogo. O jogo fez uma parceria junto com o filme Godzilla. E trouxe aí um evento pra gente. é Onde dá pra você comprar algumas coisas, obter alguns itens aí, mas é mais um evento aí pra Pay2. Mas dá pra gente obter algumas coisas aí gratuitamente. É, conseguindo alguma, algumas pedras ali, né? Bom, alguns cristais, pedras, não sei o termo. Queria saber de vocês o que vocês vão comprar aí na loja. Eu não quero a skin aqui, ó. Tem a skin. É, tem dois or três ornamentos tem o frame também aqui frame aqui fininho pra caramba bom é particularmente eu, eu se eu for pegar eu vou pegar esse ornamento Um... aqui o um ovinho de duas estrelas mesmo que a esquinha não vou querer não o frame eu também não vou querer porque eu tenho o frame da comunidade aqui mod o frame esse frame aqui pra mim tá de bom tamanho. Não troco muito não de frame. É, e a skin eu também não vou querer. Aí aqui são os itens pagos, né? Você tem a skin aqui do, do Godzilla. Tem o, o inseto, né? Inseto. Tem o Godzilla aqui pra você colocar na sua marcha. Que feio pra caramba. Mas é, muita gente comprou aí, né? Faz parte do jogo. E... A skin da marcha aqui que vai entrar daqui um dia. Eu acho que vai ser pra você comprar também aí. E basicamente aqui, se você comprar uma, um item, você ganha aqui ó, a medalha do Godzilla. Se você comprar dois itens, você ganha é... esse aqui, essas recompensas, uma bioessência mais dois gravetinhos lá para conseguir uma skin. E esse... Se você comprar três itens no evento, você ganha essa... Esse balãozinho aqui do Godzilla aqui pra você usar no seu bate-papo. Né? Aí só gastando muito dinheiro. Eu ainda não sei como vai ser esse evento aqui da, da marcha, mas eu acho que é a marcha mais linda que eu já vi no jogo. Muito louca. Vai vir daqui a pouco. Aí a gente vai descobrir como vai ser. Provavelmente é para comprar também, claro, né? De graça não vai ser. Ah, vamos lá Vou mostrar pra vocês como tá aqui hoje nós a gente tá passando pelo evento aqui da joaninha eu odeio esse evento aqui você tem que tentar chegar o mais longe aqui com a joaninha para obter mais pontos aqui vamos fazer uma vida <laughs> a gente ver como que vai eu sou péssimo nesse evento mano. como começo aqui é facinho né mas essa joaninha aqui ela é meio bugada vai se aperta uma vez ela sobe muito bom joguei de qualquer jeito aqui só para vocês verem bom aí basicamente aqui você vai é, fazendo as suas missões diárias aqui até conseguir 400 pontos aqui de atividade né é, mostrar para vocês aqui que vocês fazem fazendo as tarefas diárias como realizar mutações de soldados aumentar as estrelas dos insetos e até chegar aos 400 pontos para você conseguir é, a sua, seus fragmentos aqui para poder estar tá preenchendo o quadro aqui né se não me engano a gente já tá indo pro terceiro quadro Primeiro quadro, prim terceiro ou quarto? Não me lembro agora, mas é, acho que é o terceiro. O primeiro foi do Odin, o segundo do Godzilla e agora do Egidora e Motora. É isso aí. Então a gente já tá indo pra esse, pra esse quadro aqui. Você completar, basicamente você vai fazendo aqui seus pontos e vai conseguindo essas conchas aqui, onde você consegue os, os cristalizinhos aqui para poder tá comprando na, lá, lá na loja lá, né? você vai obtendo aqui você primeiro preenche esses de baixo aqui esses três e aí eles vão enchendo aqui para você pegar as conchas de cima também ah é um evento né como eu falei de Win não agradou muita gente mas agora não adianta mais chorar né fazer o que faz parte do jogo então recomendo você estar fazendo aí o evento para poder pegar os itens gratuitos ali ah, vamos eu nem reparei deixa eu ver aqui qual que é o bônus aqui do, dos ornamentos aqui? Aqui dá um 0,1% de, de ataque da, da skill da formiga especial. Aqui dá 0,1% de defesa da, de habilidade da formiga especial. E aqui dá 0,2% de, de saúde. Então eu basicamente vou pegar esse ornamento. Ou vou pegar esse aqui. Godzilla, do Godzilla ou do aqui. Bom, vamos vamos ver, né, quantos pontos vai dar. Se der para pegar dois, eu vou pegar esse ornamento e um ovinho ali de, de duas estrelas aqui que de inseto que vai ajudar bastante. Então é isso, galera, basicamente é esse o evento. A gente tinha que fazer uns ataques diários no Rodan aqui, mas já acabou, ele tava aqui perto aqui. Agrupar nele, né, para poder ficar no ranking ali e receber mais cristais, ali né? Eu fiz de qualquer jeito, nem fiz todos os ralhos, ataquei diretamente mesmo. Se eu me engano, era 15 raios Eu atacava 5 com raios e 10 eu atacava direto sem ralho para economizar tempo, porque tempo é tudo. Você vai pegar aí é, no evento gratuito. Se você comprou algo, me diz o que você comprou. esse foi um inseto, é, tinha alguns itens lá, algumas coisas para comprar. Se você comprou Godzilla, se você comprou a skin. É, o que, que você comprou aí? E fala pra mim aí que não gastou dinheiro. O que você vai pegar? A skin? O ornamento? O que você vai pegar? O, A o... o, o que que vai pegar? A frame? Comenta aí pra gente... A gente tá analisando aí. Eu vou deixar uma novidade pra vocês aí: Meu servidor do Discord. Servidor muito legal aí. Lancei. Vou deixar o link na descrição o link de convite. Entra lá, mano. É, vai ser um servidor bem bacana aí, porque muita gente reclama do servidor oficial do TNT Porque é muito difícil compreender, porque é inglês, tem uma porrada de canal Então eu vou estar tá lançando um servidor simples ali pra gente estar tá se divertindo, fazendo live ali é, toda semana, você vai poder participar das lives, falar, fazer suas perguntas, dar suas dicas Vai ser muito divertido aí, beleza? Então já peço que vocês entrem no servidor Discord aí para no meu servidor para gente é, tá junto lá, beleza? É, até o próximo vídeo e um abraço.